19-2. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119-2. 119-2, 3577. TAM 3595, confirme velocidade? 299-1599. Tem condições de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Brasil Air Force 2581, Scott Ident, Census Level 110, Expat Yankee ILS, Runway 11 left. Level 110, ILS Yankee, Runway 11 left, 2581. Azul 262, confirma velocidade? Azul 262, reduz a velocidade para 2109. 2109. Puxaré 6309, reduz a velocidade para 2109. 2109. Brasília Force 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma NINTO. 050, 3 minutos, INTO. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, 612. TAM 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 230 nós, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, TAM 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. TAM 3990, afirmo, 2109 para o sequenciamento, número 5 para o pouso. 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, tá 3990. Tá 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, afirmo. Proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
Ciente, curva esquerda para o 130 em caso de falha de comunicações, após 5 minutos reassuma a moto. Caso de falha, após 5 minutos, torre de moto 3, 5, 9, 5. Então, 3990, chame o controle em 1-1-9, decimal 2. 19-2, 3990. Por telefone 2-5-1, reduce speed 2-3-0-9. Down 2-0-9, 2-5-1. O Xenem 6309 reduz a velocidade para 2009. 70200. Então 3595, desse mantém nível 100. Rumo 003595. O Xenem 6309, desse mantém nível 110. 110, 6309. Então 3595, desse mantém o nível 090 e chama o controle em 1-1-9, decimal 2. 0-9-2, direto. Brasil Force 581, good west. Go ahead, Brasil Force 581. Still heading 2-0 for 20 miles. Clear deviation, heading 270, Brasil Force 2581. Portugal 058, with a contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Flight level 370, no restrictions, but not one child depart. O Xenem 6309, desse mantém nível 100. 100, 6309.